App. Ou você tira agora, não tem problema. Chupa meu cu. Quer que tira pelo menos as M4? Que isso, gente? Tem só duas M4 aqui. Mano, a gente vai precisar fazer isso. Que isso, gente? Mano, vamos. Às vezes, quando tô no meio do RP, quando as pessoas confundem mesmo. Ah lá, tá vendo? Mas a gente sabe diferenciar a voz deles.